Ian Catorã, irmã da nossa vice-cacica Catorã, aqui na querida retomada indígena Camacã Mongoió, aqui em Brumadinho, Minas Gerais. Hoje, dia 29 de junho de 2024, daqui a pouco vai começar aqui um festival de apoio à retomada aqui. Ian, se apresente, você estava me mostrando aqui essa maravilha de horta, não é? É, exatamente. Aí, ó, aqui a gente... E eu estava te perguntando como é que você faz aqui, se aparece alguma praga nas verduras e como é que você resolve sem ter que usar agrotóxico, não é? Aí eu mostrei para ele esse preparo que a gente faz aqui, ó, com a borra do café. É um defensivo orgânico. Orgânico. Feito com a borra do café? Borra do café. A água, vinagre e detergente. A gente põe um pouquinho de detergente, muito pouco, e mistura tudo, depois coa, bota nas garrafas, fura os buraquinhos para bater na planta. E aí você vai... Qualquer tipo de planta, abobral, qualquer coisa, quiabo, tudo que a gente bater, resolve. Couve. E aí pulveriza em cima das hortaliças? É verdade. E aí afugenta as pragas? Afugenta as pragas. Com isso não precisa de você usar agrotóxico? Não, de jeito nenhum. Quer dizer, aí sai... Aqui é só coisa boa. Sai verduras, saudáveis, né? Saudáveis, sem veneno nenhum. Que beleza. Parabéns, Muito viu? bom. É assim... Conquistando território e produzindo alimentos saudáveis, né? Parabéns, que beleza. Frei Giovanni, esse aqui é um produto criado pela natureza, do índio aqui do Mongoió, que mata formiga, mata inseto. Não precisa usar inseticida para combater. A folha da mamona também é muito boa, corta ela bastante, bem cortadinha, joga num tambor de 50 litros d'água e deixa curtir, vai molhando, Frei. Isso é muito bom, porque nós protege a nossa natureza, protege as nossas águas, nossas cachoeiras, protege tudo, porque não tem agrotóxico. E não precisa comprar agrotóxicos que envenena a terra e os alimentos, né? Com certeza, com certeza. Parabéns, sabedoria ancestral, né? Com certeza. Que beleza. Que vem da natureza, vem disso aí que o senhor está vendo aí pro lado de baixo aí, ó. Essa coisa maravilhosa. É, aqui a floresta, né? Que nós temos aí, território Camacã Mongoió, aqui em Brumadinho, Minas Gerais, hoje dia 29 de junho de 2024. Que maravilha, né? Dia de São Pedro. Dia de São Pedro. E São Pedro quer que a Vale saia de vez aqui desse território e que aqui fique definitivamente com a comunidade Camacã Mongoió, não é? Mongoió. É isso aí. Unidos somos nós. Somos nós na luta. Que beleza. É isso ali, ó. Eu sou o Merongue Camacã, nosso cacique Merongue eternizado aqui na aldeia Camacã Mongoió, em Brumadinho. Essa maravilha de território onde era uma fazenda totalmente abandonada aqui da mineradora Vale. Agora está sendo revitalizada, né? Já com galinheiro comunitário, hortas comunitárias, agrofloresta, né? Plantação de verduras, de plantas aqui natural, cuidando do meio ambiente. Que beleza. E hoje, mais à tarde, vai ter aqui um festival de apoio à comunidade. Olha aqui, ó, um galinheiro comunitário aqui da comunidade. Que beleza aí, ó, gerando ovo caipira, galinha caipira aqui. Ali na frente é a cozinha comunitária aqui da comunidade, registrando aqui Frei Gil Vander.
Dos povos indígenas aqui em torno da fogueira sagrada. Deus do céu e os índios na terra. É Deus do céu, vê quem pode mais. É Deus do céu e os índios na terra. Deus do céu, os índios na terra. É Deus do céu, é Deus do céu, é Deus do céu. É Deus do céu. E juntos somos a força vem da mata. Bora! E juntos somos que no ar, vamos lá. Eu vou cantando na floresta. Com meu maracá. Eu vou cantando na floresta. Tirar porque eu tenho que ir. E saudando a mãe terra, agradecendo o calor. E saudando a mãe terra, alegria do pão. Hoje é alegria do pão. Alegria do pão. A nossa força vem da mata. E juntos somos um. A nossa força vem da mata. E juntos somos um. Eia, eia, oi. Eia, eia, oi. Eia, eia, oi. Eia, eia, eia. Oi, eia, eia, oi. Eia, eia, eia. Eia, eia, é pra matar da liberdade. Tá voltando, é pra matar da liberdade. Tá voltando, a fruta do Licuri. Os guerreiros estão aqui, a fruta do Licuri. Os guerreiros estão aqui. Eia, eia, oh, eia, eia, oh, ai, eia, eia, oh, eia, eia, oh, ai, eia, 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 a mata da liberdade, os guerreiros estão voltando, a força do Licuri, os guerreiros estão aqui, a força do Licuri, os guerreiros estão aqui, ai, eia, eia, oh, eia, eia, oh, ai, eia, eia, oh, eia, eia,
É pra matar da liberdade, pra matar da liberdade. Uma força do Ricuri, os guerreiros estão aqui. Uma força do Ricuri, os guerreiros estão aqui. Eia, eia, oh, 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 eia, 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 Registrando aqui Frei Gilvander, ritual sagrado indígena Camacan Mogoió, aqui nessa noite sagrada, 29 de junho de 2024, aqui na aldeia do território Camacan Mogoió, em Brumadinho, Minas Gerais. Boa noite a todos os guerreiros e todas as guerreiras que estão aqui presentes no território Camacan. Primeiramente, quero agradecer a Quixaurá, que é Deus, nosso idioma Camacan-Meniém, por nos manter a força, a vida, o amor e a presença. Meu nome é Tchaque Setaliasca, eu sou do povo Camacan Mogoió e hoje eu estou aqui junto com meus primos para poder trazer um pouquinho do conhecimento ancestral. Para quem não conhece, né? Camacan Mogoió, assim como diversos outros povos do Nordeste, outras etnias, somos povos juremeiros. Então cada povo tem a sua cultura, cada povo tem a sua tradição. A nossa tradição é a Jurema. Quando a gente fala Jurema, a gente remete a algumas religiões, né? Mas aqui eu quero deixar claro que a nossa tradição, a nossa cultura, a Jurema é a nossa árvore ancestral. Dentro do nosso idioma Camacan-Meniém, chamada Sarrié Bauém. Sarrié Bauém, desde a história Camacan, foi uma guerreira ancestral, uma Cuxuane, onde que ela deu a vida dela para a cultura ser mantida. E através disso ela ancestralizou, ela virou um tronco de árvore, né? Que é chamada Jurema Sagrada hoje. Então a gente está aqui no território, principalmente graças também à luta de meu primo Merong, né, que fez junto com a mãe dele, Chacatorã, aqui a retomada desse território, onde que essa terra, que né, a gente já sabe, foi trazida muita tristeza, né, não só para os indígenas, mas também como para a civilização não indígena lá fora. Então
De alguma forma, o Merongue foi utilizado através de Deus para poder estar aqui e para estar retomando essa terra, para estar revitalizando essa terra, onde que era feito esses trabalhos, né, de mineração, esses trabalhos, às vezes até trabalhos escravos. Então, aqui em representatividade, nosso primo, Cacique Merongue Mongoió, foi pedido perante a nossa ancestralidade para a gente estar trazendo a nossa Jurema Sagrada. Porque um povo sem tradição, um povo sem cultura é um povo morto. E Kamakan Mongoió não é um povo morto. Kamakan Mongoió está aqui, ele existe, resiste. E dentro da tradição, a nossa espiritualidade nos cobra compromisso. Então, quando eu falo sobre a Jurema, muitas pessoas remetem a religiões, né? Eu quero deixar bem claro aqui que o povo indígena, a gente não tem religião, a gente tem cultura e espiritualidade. Cultura e espiritualidade é muito diferente de religião. A religião veio lá de fora para poder trazer também conhecimentos de outros povos, outras nações. Só que o povo indígena sofreu muito. E até hoje sofre. Estamos aqui resistindo perante essa luta. Porém, a gente percebeu que a luta ela só é ganha quando a gente não tem ódio no nosso coração, e sim amor. Então aqui, firmando essa espiritualidade da Jurema Sagrada no nosso território, eu quero dizer às pessoas que têm a religiosidade que a gente preste atenção no que é religiosidade e no que é realmente sentir a religiosidade, sentir a espiritualidade de Deus. O que é Deus? Todo mundo aqui se pergunta o que é Deus. Pra gente, na cultura, a gente não precisa ficar buscando o que é Deus. Quando a gente dá o nome de Deus, a gente está nomeando aquele que não tem nome, porque Ele é o todo, Ele é o tudo. Deus não está somente nos templos, nas igrejas. Deus está na natureza. Então hoje, até hoje, nos dias de hoje, a gente sofre muito dentro das nossas próprias aldeias com a questão religiosa, porque a questão religiosa nas aldeias indígenas foi uma das principais causas de perder a tradição e a cultura. Mas como eu disse no começo, Kamakan Mongoió nunca perdeu essa tradição, nunca perdeu essa cultura. Apenas foi adormecida. E a partir de hoje, dentro desse território em Brumadinho, está sendo revitalizada, está sendo vivida novamente com a presença de todos vocês. Aqui começa uma nova história, né? Nosso parente, Merongue, Kamakan, ancestralizou esse território e foi plantado e semeado aqui. Então ele deu a vida por esse território. E cabe a nós, todos juntos, honrar essa vida que foi deixada para que esse território floresça, para que esse território cresça. Hoje me alegra ver tanta gente aqui apoiando os familiares, porque isso é alegria, isso é amor, é união. Independente da crença, da religião, estamos aqui, todos juntos. E Deus, eu estava conversando com meu primo, Deus não é um Deus de guerra, Deus é um Deus de amor, mas também tem firmeza. Então, muitas vezes eu vejo muitos irmãos que vão para as igrejas, que vão para a religiosidade, mas é quando sai do templo, quando sai da igreja, chega na próxima esquina, vai lá e vira e xinga o irmão ou fala mal do outro. Isso é muito sério, meus irmãos, porque isso daí não está espiritualidade. Então a gente só tem comunhão com Deus quando a gente está na igreja? Não. Quando a gente está no templo? Não. Por isso que as palavras, né, que tem na Bíblia também sagrada, falam o quê? Orar e vigiar a todo momento. Mas não é orar e vigiar a vida do outro. É orar e vigiar a própria vida. Porque assim, a gente cuidando da nossa própria vida, a gente vai estar colaborando com a vida do outro também. Então eu peço, humildemente, que a gente tenha mais consciência nesse âmbito, porque a natureza não depende só dos indígenas. Ela depende de todos vocês também. E a cura da natureza, é que nem eu falei pro meu primo, eu estava com o meu primo conversando. Meu primo, você acha que um pé de aroeira vai querer brigar com um pé de mulungu para um crescer o outro? Não. Cada um vai respeitar. Então Deus está nisso, no respeito. A natureza é perfeita comunhão. Quando a gente fala sobre a Jurema, sobre a tradição Kamakan Mongoió, por muito tempo a religião falou que nossa tradição era do demônio, nosso idioma. Por que a gente perdeu nosso idioma? Por que a gente perdeu nossos costumes? Porque veio a religiosidade e falou que nossa cultura era demoníaca, que nossas tradições eram demônio. E começou a impor medo, começou a escravizar e impor medo dentro disso. E dentro da espiritualidade, quando a própria Bíblia fala, conhecer a verdade e a verdade te libertará. Conhecer a verdade e a verdade te libertará. Que verdade é essa? Às vezes a gente quer ser alguma coisa que não é simplesmente ser. De dentro para fora, não de fora para dentro. A partir do momento que está firmada essa Jurema Sagrada, que é a bebida, Sarrié Bauem, dentro da tradição Kamakan Mongoió, eu peço aos meus parentes que mantenham firme essa tradição, porque aqui começa a tradição espiritual. Uma aldeia sem uma tradição espiritual, ela não consegue segurar a firmeza. E aqui está sendo trazida essa tradição espiritual, onde que a gente está colocando, rezando para Deus. Tudo que a gente vê na natureza, tudo, absolutamente tudo, é manifestação de Deus. Então não tem como enxugar o irmão, ou falar que meu Deus é melhor que o seu. Deus é um só. Independente da crença, da religião, Deus é um só.
eu disse, povo indígena, a gente não tem religião, a gente tem cultura, a gente tem raiz, a gente tem tradição. Então a gente não deixar nossos costumes para poder seguir aquilo que outros nos falaram. Quando a gente fecha os olhos e se conecta, a gente pode estar embaixo do pé de pau ali, mas Deus está falando com a gente também. Quando a gente vai tirar um remédio no meio da mata, uma pessoa que está enferma na cidade, Deus está falando com a gente. Deus está junto com a gente, orientando aquela enfermidade, aquela doença que vai ser trabalhada através de uma casca de uma árvore. Quando a gente vai tirar a casca da árvore, a gente pede a licença, porque a árvore também é um ser vivo. A árvore também tem energia. Então quando a gente vai tirar qualquer coisa da natureza, a gente tem que repor. Então os nossos antigos falavam que era o povo nômade, né? Então se vocês verem, tem muitos parentes aqui, né? Tá os parentes de Chucuru, Cariri também aqui. Antigamente a gente mudava de território para território, né? Nosso povo ancestral, Camacan, Mongoió, é da região do Rio Pardo, da Bahia, Atulezinho, Caqueté, Vitória da Conquista. Se hoje a gente está nessa terra aqui, porque foi a chamada para vir para essa terra, para poder revitalizar a cultura aqui nessa terra, para poder ajudar a natureza, porque a natureza é muito simples, na verdade. Ela nos ajuda. Se não existisse mais nenhum humano aqui na terra, em menos de 2 anos aqui já estava tudo regenerado. E a própria natureza diz que o humano, no caso, é o quê? É o câncer da terra. Mas o câncer da terra, o que acontece com essa doença que é tão difícil para os humanos? Que manifesta no próprio corpo. Ela vai comendo por dentro, é a mesma coisa que a gente faz pela natureza. Então a gente começa a ter mais consciência do que a gente tira e não repõe na natureza. Essa tradição Camacan Mongoió, ela fica sustentada e erguida pelo nosso pai Quitiaurá, através do nome de Wallace Merongue Camacan. Aqui ele está presente com a gente. Ele que fez acontecer isso aqui também. Então eu vou deixar aqui a palavra para o meu primo, Cacique Rogério, e para a tia Catorã também, está falando um pouquinho, e a gente vai abrir a ritualística Camacan da Jurema. E aqui a Jurema, eu vou explicar para vocês rapidamente, que é uma bebida sagrada. Então, no caso, antigamente, as mulheres não podiam tomar a Jurema. Quem toma a Jurema somente é os homens. Hoje em dia as mulheres já podem tomar. Mas quem é feita ainda, a Jurema é somente os homens. Por que é só os homens que é feita a Jurema? Porque ela é uma planta feminina. Lá atrás, nosso antepassado utilizava a Jurema, principalmente os curandeiros, os pajé, para poder se conectar com os ancestrais. Aqueles que já se foram para pedir orientação para a aldeia com o povo. E os homens não tinham essa facilidade. Ainda mais no Nordeste, que é a questão que era criada bruta, rigidez, não tinha essa facilidade de acessar o lado feminino dentro dele. E aí foi dado através do nosso Deus, Quitiaurá, essa bebida sagrada, para a gente poder conseguir acessar esse lado e afinar mais a espiritualidade. Então aqui, a Jurema que a gente está trazendo foi preparada aqui dentro do território Camacan. A gente pede para quem for sentir, a gente não mistura com álcool, não mistura com nenhum outro tipo de droga, né? Essas pessoas que estão no território têm algum tipo de questão com álcool, alguma coisa assim, a Jurema é a Jurema. Então ela só vai ser tomada por quem estiver com o corpo e a mente limpa e a pureza espiritual, quem sentir. É uma bebida que ela não tem outras intenções a não ser curar a parte física, espiritual e emocional. Muitos parentes também têm outras culturas, que é a ayahuasca. Perguntaram antes de vir para cá se a Jurema tem o mesmo efeito que a ayahuasca. E não vou falar que não, porque a Jurema tem o próprio DMT. O que é DMT? DMT, ele é o que a gente tem na nossa glândula pineal, que faz a gente sonhar, ter projeção astral. A Jurema, a ayahuasca e outras bebidas medicinais indígenas, ela tem uma concentração de DMT. A Jurema ela tem mais que a chacrona que contém a ayahuasca. Porém, a Jurema não é ativada da mesma forma que a chacrona, com o cipó, o jagube. A chacrona e a ayahuasca é 2 plantas, é o jagube, a chacrona. A união 2 faz a ayahuasca. A Jurema nossa, tradicional, Camacan Mongoió, é somente a Jurema. Mas ela tem a porcentagem de DMT. Mas só que ela não vai fazer você ter uma expansão tão forte que nem a ayahuasca. Então perguntaram se era parecido, então eu falo que aqui não. Aqui é uma bebida, um chá, para curar o corpo físico, mas também para trazer consciência espiritual. Então vocês, quem tomar vai sentir, né, essa força da Jurema, mas vai sentir ela sutil, porque é uma mãe, é a força feminina agindo dentro de si. Então, meus primos, meus irmãos, vou deixar vocês falar aqui um pouquinho e a gente vai começar a ritualística aqui da Jurema Sagrada, Sarrié Baúna. Boa noite a todos e todas, né? Eu acho assim, estava aqui pensando, né, espiritualmente, e pensando assim que em Merongue eu acho que ele está muito feliz, né, com a presença de todos vocês aqui, né, de estar aqui nos apoiando nessa luta, nos ajudando nessa causa, né? Porque se não fosse vocês também a gente não estaria aqui, né? A gente passamos por um momento difícil, né? Perdemos o nosso guerreiro, o Cacique Merongue, nosso professor, o nosso pajé, né? Que era um líder espiritual, aquele que guiava nós, aquele que levava nós adiante, né? Então nós perdemos, né? Não foi só uma pessoa, nós perdemos um grande guerreiro, um grande lutador, né? Todas as pessoas que você encontra e falam assim, conheceu o Merongue? Conheci, cara.
Merongue foi uma grande pessoa. Merongue foi um grande homem. É um grande líder, né? E Merongue ele tinha um coração tão bom que ele não fazia retomada só para ele não, ele fazia para os parentes também. Todas as pessoas que chegavam até Merongue falavam assim: eu estou precisando de uma ajuda, estou precisando de um esforço. Ele fala: eu vou te ajudar. De qualquer forma, o Merongue sempre ajudou, né? E eu acho que a palavra que Merongue dizia que essa noite seria gratidão. Gratidão por todos vocês estarem aqui, compartilhando conosco, né? Tiraram um tempinho de vocês para estar aqui conosco na nossa luta, né? Não é fácil, né? A gente também tem nossas lutas diárias, né? Vocês moram na cidade, tem as lutas de vocês, mas vocês tiraram um tempo para estar aqui hoje dentro da nossa comunidade, apoiando e ajudando a gente a crescer a nossa luta, né? Como o primo falou aqui, quando você derruba uma árvore, quando você corta uma árvore, quando, né, a destruição vem, não está destruindo, não é só para os indígenas não, é o planeta todo, né? E Deus não fica feliz com isso. E quando Ele vê a gente reunido, né, para defender a natureza, defender a água, defender as coisas boas, Deus se agrada nisso. Então eu acho que a palavra para hoje é gratidão. E eu tenho certeza que aonde Merongue está, ele está muito feliz pela presença de todos vocês aqui. Muito obrigado mesmo por apoiar a nossa luta. Valeu, Auê. Aqui garrafa de monte, boa tarde para todos e todas. Ao vice-cacique Caturão, estou muito feliz com a presença de todos vocês que pararam um tempinho para estar aqui junto com nós e tem sempre nos apoiado. Gratidão por tudo que vocês têm feito por nós, né? Apoiadores, apoiadoras, visitantes. Gratidão mesmo por tudo. E Cacique Merongue, onde ele está, ele ele está feliz com tudo que está acontecendo aqui agora, que é o que ele mais queria que acontecesse, né? Inclusive eu participei de uma reunião e estava falando sobre Porto Alegre, a tragédia que aconteceu em Porto Alegre. Os indígenas chegou para aquele povo que estava passando por aquilo lá. Eles perguntou para os indígenas: por que vocês não pegaram essas terras aqui? Essas aí não, essas é das águas. É das águas, por isso que nós não pegamos. E os Guarani, eles sempre, assim que tomaram, assim ficaram sem terra, eles ficavam morando em beirada de estrada e conseguiram poucas terras para poder sobreviver, né? E queria dizer também para eles lá, igual eu falei na reunião: vocês acham que nós está escape de passar por aquilo que passou no Rio Grande do Sul? Não está não, sabe por quê? Que para todo lado eles estão arrancando as árvores, para todo lado a Vale está destruindo, tem mineradora para todo lado. Então aquelas enchentes, pode ser aqui em Minas Gerais, pode ser em São Paulo, Bahia, Rio de Janeiro, não está longe de acontecer isso não, gente, porque eles não param. Eles não param, isso aqui, eles estão mudando isso aqui tudo, ó. Tudo aqui, ó, tá tudo dia. É noite e dia. Hoje que a gente não tá vendo barulho mesmo, mas tá vendo aquelas luzes lá? Tudo é caminhão deles, ó. Tudo. Trabalham dia e noite destruindo, fazendo catástrofe, buraco na terra. Crateras, né? Cratera. E aí a gente tá longe de passar por aquilo que passou no Rio Grande do Sul? Não tá, porque nossas árvores estão sendo arrancadas. Nossas nascentes estão sendo destruídas. Então a gente está aqui para salvar essas nascentes, salvar essa natureza. Ela pede socorro. A natureza pede socorro, gente. Junte-se a nós. Essa luta é nossa e suas. Junte-se a nós. Ao ele, muito obrigado por todos que estão aqui, gente. Todos e todas. Auê, esse Cacique Caturã, aqui. Então aqui com a licença, com a permissão de Quitiará, o Auatã, a gente vai fazer a abertura da Jurema, junto com os Toré. Peço aos parentes de Curucari para estar aqui em volta da fogueira, fazendo um círculo aqui sagrado. A Jurema também, para as mulheres que estão naquele dia de menstruação, não pode tomar, porque ela aumenta o fluxo sanguíneo. Ela, além de ser uma planta espiritual, ela também é uma planta antioxidante e anticoagulante. Então ela aumenta o fluxo sanguíneo. Pessoa que está grávida também, mulher que está grávida, também não pode tomar, tá bom? Aqueles que tomaram algum tipo de bebida alcoólica também não podem tomar na medicina da Jurema. Ô pessoal, boa noite a todos e todas, né, que aqui Queretu, Edson, Greó, né, aqui que vos fala é o Cacique Arapuanã, conhecido por Carlinhos. E quando eu vejo minha parente falando que a natureza está pedindo socorro, é dever de cada um levar para casa, né, uma reflexão
Mas diante a Santa Jurema, sou um povo também do Nordeste, povo Chucurucariri, né, oriundo, e a gente pratica a Jurema dentro do nosso Uricuri, é mais interno nosso, né? E uma vez, às vezes as pessoas pensam assim, já se foi desse mundo para o outro e não tem como se defender, mas o Merongue ele está presente, que foi um lutador, foi exemplo de luta, né, aqui dentro da metropolitana, em cima de um território, né? E uma vez, quando a gente fez uma retomada, ele falou assim: ô Arapuanã, eu tenho vontade de praticar a Santa Jurema dentro do meu território. Aí tem situações que eu venho, volto e um ponto de interrogação fica. Mas ele está presente e a vontade mesmo, né, em cima de nossos encantados, né, nosso Taio do Alhado Tonoquiá, os grandes anderus, que ele estivesse presente, né, em vida, mas ele não morreu, ele está aqui nos astros junto com nossos encantados. E está aqui, Merongue, a Santa Jurema, graças aos nossos Pai Tupã, né? E que a Santa Jurema ela é um tronco, por isso que eu falo, nós, povos do Nordeste, somos um tronco, né? Somos uma árvore que precisa ser aguada e está aqui, né? Muitas das vezes a gente sente falta na medicina aqui dentro do estado de Minas Gerais, essa planta que só tem no Nordeste, não é isso, meu parente? Só no Nordeste. Mas aqui também o nosso povo fala, o mais velho fala que levanta até defunto, dependendo das situações, né? E traz o ensinamento, né, dentro da religião, os pajé velho, né? E eu me lembro que na espiritualidade, eu com 18 anos de idade, eu fiquei por 7 dias preso dentro de uma casa, a gente fala, né? Lá na nossa língua é o poró, para me preparar para hoje estar aqui, e não sabia que ia estar dentro do estado de Minas Gerais debatendo contra uma mineração. Então isso é a minha identidade. Eu acho que eu já estava sendo preparado até antes de chegar dentro do estado de Minas Gerais, junto com meu avô, que é o patriarca. E muitas das vezes no alto fala que nós estamos migrando o povo Chucurucariri, os Camacães, os Pataxós, mas que nós somos um povo forte, igual a árvore da Jurema. E só é essa declaração que eu tenho, que nosso povo usa também ela, mas é interna dentro do nosso Uricuri, né? E somos todos do tronco Macro-G, fica essa minha palavra, e estamos juntos, firmes e fortes na luta. E que nem eu falo sempre, a luta que se perde é aquela que abandona. O Cacique Arapuanã, né, junto com o seu povo Chucurucariri, junto com os Camacamangoió, junto com todos os povos do nossa Pindorahã de Abiaiala, que hoje é apelidada de Brasil, né? Somos um povo único, somos um povo só e somos um povo forte. Então fica aí, né? E vamos praticar, que nem falava meu avô, da hóstia consagrada do povo de cultura, que é a Santa Jurema. Nesse momento também especial que a gente está aqui, a gente vai estar fazendo o batismo no idioma Camacamangoió do cacique Rogério. Então peço para você que você chegue aqui, meu primo. A gente vai estar abrindo a Jurema, peço o copo ali, por favor, Caninho. Pega esse copo aqui. Aí você pode botar um pouquinho para ele também de Jurema. Tirar o cachimbo. Kichaura Wawatan Kichaura Niagra Mukotacro Ohindotko Kamakamungoyo Koshuo Alkina Kiajal Iwa Kuma. Desde a espiritualidade Camacan, a gente pede a permissão aqui de orar. E nessa semana vem sonhando, né, com o nome do nosso cacique, que significa vento forte. Vento forte, nosso idioma, Camacamangoió, Menien, significa Iwa Kuma. Aqui a gente começa esse batismo dentro da sagrada espiritualidade, da Jurema Sagrada.
Guerreiro Chipuru, pedi para poder servir o pessoal que for tomar jurema aqui na direita. Então o pessoal vai tomando, pode botar um pouquinho, metade do copo assim. E na hora. Ocoatoa, onde coiti, dongo deca jonki, ai ororo, ai ororo, ai ororo, ai ororo. Amico choho, amani choho, chichara kodakro, amani choho, chichara kodakro, koini choho, kama kamongoyo, kama kamongoyo, dai ororo, dai ororo, dai ororo, dai ororo, amanito, kamatito, chichara kodakro, chichara wani kote, wala chachu, chichara wani kote, wala chachu, chichara wani kote, wala chachu. Chichara wani kote, wala chachu. Dai ororo, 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 amanicho, damakicho, chichara kodakro, koinicho, kama kamongoyo, amanicho, koinicho, chichara kodakro, chichara wani kote, wala chachu. Chichara wani kote, wala chachu. Chichara wani kote, wala chachu. Chichara wani kote, wala chachu.
Sai, ó, sai, ó, sai, ó, sai, ó. Papagaio amarelo e comendo o chão da terra. Papagaio amarelo e comendo o chão da terra. Tem forma de calviva e o caboclo de araté. Não tem forma de calviva e o caboclo de araté. Olê, lê, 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 lará.
Sagrado pisou, desbotando o verde das florestas, garimpando o leito desses rios. Já são 5 séculos de exploração, mas a resistência ainda pulsa no meu coração. Na cerâmica marajoara, do Rio Sateré, da Pombalha Capó, da pintura Cajuel, na Zarabatana Matu, no Arco Munduruku, no Manto Tupinambá, da Flecha Cavaiura.